Meus amigos, estamos nos aproximando cada vez mais do lançamento de Horizon Forbidden West aí, que vai acontecer no mês de fevereiro, e à medida que esse lançamento se aproxima, o PlayStation vai lançando cada vez mais informações pra gente sobre o mundo, sobre o que esperar, sobre os inimigos, sobre a Eloy, sobre a história. E hoje não foi diferente, pessoal, porque o PlayStation divulgou recentemente aí mais um vídeo falando sobre as tribos que a gente pode esperar encontrar aí no mundo vasto de Forbidden West. Sobre isso nós vamos conversar aqui hoje, porque eu vou mostrar esse trailer pra vocês, traduzido aqui com as legendas, espero que boas, né, porque a tradução é do próprio YouTube, e a gente vai discutindo um pouquinho acerca disso. Saudações, delícias, eu sou Caio Nobre, hoje eu estou somente só novamente aqui, porque os horários meio do Alanis não bateram e tal, mas fiquem tranquilos que o nosso querido roubador de almas em breve estará de volta. Então já deixa seu likezinho, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos, pessoal. Uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Então, vamos lá, galera. Sem mais delongas, deixa eu trocar minha tela aqui, ó, pra gente poder começar a ver esse trailer todos juntinhos aqui. Já tá devidamente preparado, com a qualidade do vídeo em 4K, do jeito que vocês merecem. Então, bora lá, sem perder mais tempo, pra gente poder conferir esse negócio, depois a gente discute um pouquinho. Peggy 16. Vamos ver se a tradução vai estar boa. Deixa eu mexer no som. Ó, tribos de Forbidden West. At the eastern edge of the Sundom. Tribo leste do sol. Stake their claims on the frontier. Asuran. Tinkers. Petroleiros. Ah, que da hora. Revelers. Meanwhile, the Karja guard their border. Ah, os Karja. Afraid of what lies beyond. Eles estão no primeiro jogo, os Karja. In the Forbidden West. In Plainsong, a red blight consumes the fields, threatening to destroy the cycle of life and rebirth. The Utaru sing Utaru. To heal the land. But no hymn will save them. And further west, the Tanakh. Cara, olha os gráficos disso, irmão. Each as different as the lands they dominate. After generations of bloodshed, they now cling to a fragile peace. Faced with a new enemy. Regala and her rebels. Regala. Yet as deadly as they are, there are rumors of an even stronger tribe. Strangers pass the shore, searching for secrets on the very edge of the West. Ué, mano, ué. Peraí. To a fragile peace. Faced with a new enemy. Regala. Olha esses gráficos, irmão. São javali, mano. Ali? Yet as deadly as they are, there are rumors of an even stronger tribe. Strangers pass the shore. Oh. Searching for secrets. On the very edge of the West. Cara, vocês viram ali a Eloy que deve estar narrando, eu acredito, né? Pela voz assim e tal. Mano, olha que da hora, rapidão, antes de comentar. Olha esse javali aqui de máquina, velho. Que muito louco. Essa máquina não tinha sido mostrada ainda não, né, pessoal? Tô achando que essa máquina aqui é nova, velho. Eu, pelo menos nas imagens, assim, trailers que a gente viu do Horizon Forbidden West nesses últimos tempos aí, nos últimos meses e tal, essa máquina aqui ainda não tinha sido apresentada, entendeu? Mas o que me chamou bastante atenção nisso daqui foi o comentário de que nós temos uma tribo ainda que parece que não é conhecida, ou assim, não quiseram falar nesse trailer pra não estragar uma surpresa, alguma coisa da história, né? Que navega aí pelo mundo e tal, pelas terras, buscando segredos, e que dizem que é uma tribo ainda mais grandiosa. Olha só que coisa interessante, hein, rapaz? Eu achei interessante pra caramba eles apresentarem
os tipos de tribo que nós vamos ter contato aqui. No Horizon Zero Dawn a gente já tinha algumas, né, os Karja mesmo que eles comentaram aqui, a gente encontra, a gente conhece, a gente interage ali, olha lá, acabou de falar dos Karja aqui no primeiro jogo. E é legal a gente ver um pouco mais dessa expansão desse mundo, porque como já é de se esperar, ele vai ser bem mais vasto do que a gente conhece ele no Horizon Zero Dawn. Então a gente pode esperar aí sim uma expansão em termos de história, principalmente, por conta da interação dessas tribos, e com base em tudo que tá acontecendo, que eles estão mostrando aqui pra gente, né? Os rumos que essa história vai levar, eu espero que eles unam as tribos de alguma forma para poder enfrentar os Regala, que é essa outra tribo que ela comenta no final aí, que é a tribo hostil, vamos dizer assim, né? Que vai causar as loucuras ali, os perigos que a galera vai ter que dar um jeito de enfrentar. Agora, uma coisa que eu preciso ressaltar novamente, eu tava falando aqui enquanto o trailer tava rolando, são os gráficos desse jogo, que, meu amigo, esse negócio no PlayStation 5 principalmente, que deve ter um modo de gráfico aí pra gente poder habilitar ali, poder aproveitar o máximo que ele tem a oferecer, vai ficar lindo demais, velho. Nossa, eu mal posso esperar, porque o Zero Dawn ele já é bonito pra caramba. Esse jogo aqui então, nossa senhora. Ó, buscam segredos na extremidade do oeste, ó. Eles comentam aqui no final acerca dessa nova tribo aí que a gente vai encontrar nesse novo jogo. E uma outra coisa que eu tava pensando aqui acerca dessas tribos que a gente vai encontrar, porque assim, no Zero Dawn, até onde eu me lembro, as tribos elas tinham armas e coisas diferentes ali pra gente poder encontrar que ajudavam a Eloy ali na sua jornada, né? A gente tinha os arcos, tinha as armadilheiras, tinha os estilingues e tudo, só que de tribos diferentes com funções diferentes, entendeu? Eu acredito que com o adendo de mais tribos assim, a gente ter tribos diferentes pra poder interagir e tal, eles devem expandir também essa questão de armamentos e até mesmo de armaduras, porque a gente tinha também trajes diferentes para Eloy com base nas tribos que ela encontrava. Então a gente deve ter muito mais com base nessas novas tribos aqui para poder dar pra gente atributos diferentes. Eles até comentaram que a árvore de habilidades da Eloy ela vai ser mais vasta se comparado ao que a gente vê lá no Zero Dawn, o que já é esperado, né? Então a gente pode sim aguardar uma interação com essas tribos de forma que eles irão trazer pra gente equipamentos e armas que vão dar atributos diferentes que devem influenciar também nas habilidades que a nossa querida Eloy vai utilizar aí, de acordo com que a gente vai evoluindo ali na sua árvore de habilidades e tudo. Eu até penso que alguns desses trajes de determinadas tribos aqui devem influenciar mais uma certa ramificação da árvore de habilidades da Eloy do que outras, entendeu? Então vai ser bem interessante de ver isso. Tô muito curioso, tô muito no hype para poder colocar as mãos nesse jogo aí. A gente deve trazer, pessoal, conteúdos aqui no canal do Horizon Zero Dawn para vocês ainda, em termos de live, jogando o jogo aqui no PC, no Ultra e tudo, nos próximos dias aí, para poder fazer aquele aquecimento gostoso do Horizon Forbidden West aí, que a gente tá bastante empolgado, eu tô bastante empolgado pelo menos, quero muito jogar esse jogo, ver qual é da história, ver a Eloy novamente ali, e o que a Guerrilla preparou pra gente nesse jogo. Agora eu quero saber de você, querido espectador que tá assistindo agora, o que vocês acharam de tudo isso que foi mostrado nesse trailer aqui com relação às tribos, o que vocês pensam acerca disso, como elas irão influenciar na nossa jornada, no gameplay da Eloy. Deixa aqui embaixo nos comentários as suas opiniões, eu vou adorar ver de cada um de vocês aí. E novamente, meus amigos, não se esqueçam de deixar o seu likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Vou ficar por aqui, um beijo, ó, pra todos vocês aí, até mais e vamos, galera!